o presidente Michel Temer participou do 22º Encontro Anual da Indústria Química em São Paulo. E ele fez um discurso e relembrou uma conversa com o publicitário Nizam Guanais e destacou que a impopularidade se tornou combustível para que ele siga adiante. Vamos ouvir esse trechinho da fala do presidente Michel Temer. Estou falando aqui, presidente Marcos, de temas que foram pensados e discutidos no passado sem que ninguém tivesse coragem de levá-los adiante. Aliás, eu me recordo até, você participa do Conselho, né? Não sei se você se recorda de uma das primeiras reuniões do Conselho, em que o Nizam Guanais levantou-se, fez o discurso e disse o seguinte, William Nicolau, ele disse o seguinte, senhor Temer, presidente, aproveite a sua impopularidade e faça tudo que o Brasil precisa. E eu gravei muito aquilo, sabe? Eu falei, realmente é isso que eu tenho que fazer, não é? É isso mesmo, Andreas. Eu vou começar com você essa rodada. É a impopularidade, é a catapulta para o sucesso das reformas? A impopularidade é a chave do governo, é a chave do governismo, da capacidade de governar. É, inclusive, é por esse motivo, pela imensa impopularidade do Michel Temer, segundo o Datafolha, negativo, menos 30 na próxima feleção, é por isso que a chance de aprovar essa reforma, Madureira passou por isso na fala anterior dele, é esse ano e com muito esforço o ano que vem durante o governo Temer. Porque uma vez eleito um presidente e uma vez eleito presidente no Brasil, o sujeito já está de olho na reeleição, já está fazendo campanha, a reeleição é um câncer nesse país, precisa ser extinto esse troço. O cara vai aprovar fazer reforma da Previdência altamente impopular? Então, minha gente, a hora é essa. A hora é essa. E na minha fala anterior, eu falei do critiquei o Jair Bolsonaro e o Álvaro Dias, que estão fazendo discursinho contra a reforma, mas eu não preciso nem falar do Lula, né? O Lula precisa ser contra essa reforma. Quando ele é governo, não. Aí ele vai negociar. Mas quando está na oposição, à vontade, aí ele é contra. A reforma é contra o trabalhador. Desse eu não preciso nem falar. E aí, Vera? Eu acho que o presidente adotou essa muleta aí, que é de um publicitário, não à toa, um publicitário, um marqueteiro genial, que é o Nizam Guanais, que é fazer do limão uma limonada, fazer da impopularidade algum tipo de... ver algum tipo de coisa boa no fato de ser altamente impopular. Isso pode ajudar? Pode ajudar apenas nesse cálculo aí que ele faz de não precisar se reeleger e, portanto, ir para cima e pôr as caras e batalhar pela reforma. Claramente, ele tem mais capacidade de fazer isso do que outro presidente mais popular. Por outro lado, os deputados se inibem um pouco de ir para a rua e abraçar essa bandeira, que é a bandeira de um presidente altamente impopular. Não é fácil você ir para o seu estado e dizer, tô com o Temer tem razão, a reforma é necessária, isso é uma bigorna para quem precisa de voto. Ele não precisa de voto, mas os demais precisam. Então, você chegar lá na ponta e dizer pro seu eleitor que o presidente que ele odeia está propondo uma coisa que, no limite, pode adiar o seu tempo de se aposentar e que isso é legal, é muito difícil, principalmente para deputados nada dotados, primeiro de capacidade intelectual, segundo de amor à causa e terceiro de coragem. Eles não têm nenhum desses três atributos. Então pode ser bom para o Temer propor, mas no limite a impopularidade do presidente não é boa para o clima, o ambiente necessário para as reformas. Ele poderia ter feito isso de uma maneira mais fácil, se desde o início, quando não era assim tão impopular, quando não tinha denúncia nas costas, quando não estava sob a pecha de ser um governo corrupto, etc., que é o que ficou depois do Janot. Eles mesmos admitem que, apesar do arquivamento das duas denúncias, essa pecha ficou na sociedade. Antes disso, o governo tinha de ter feito a lição de casa e vendido o peixe da reforma da Previdência conforme ele tem de ser vendido, pelos números, mostrando que ela é insustentável, mostrando que ela é necessária, mostrando que ela não vai atingir quem ganha pouco, que vai atingir os privilegiados, principalmente. Então, se vendesse, se embalasse esse peixe de uma maneira melhor, ele não chegaria cheirando mal a feira final do governo, essa xepa que vem agora com o governo. E aí, Madu? A lógica do Nizam Guanais é perfeita, ou seja,
o Michel Temer pode tomar as medidas impopulares que quiser, que isso não vai trazer a menor diferença para ele. Quer dizer, a única coisa que ele pode ser é ser mais impopular ainda. Como ele está perto do chão, né, por mais que ele caia, não vai se machucar, né, já que ele já está todo esfolado. Faz sentido, é lógico, mas politicamente mostra que não existe nenhum futuro, né, para o presidente Temer. Agora, por outro lado, isso me recorda a extraordinária popularidade, por exemplo, que teve o ex-presidente Lula, acho que chegou a 85% no seu ápice, se não me engano, né, no seu apogeu, a própria Dilma Rousseff. 185, Adriasa me corrigiu, perfeito, Adriasa. Enfim, mas aí, quando você tem tal popularidade, você tem condições também de aprovar reformas estruturais em benefício do país, que contrariem muitas corporações, muitos interesses de classes e tal localizados. Você consegue unir a sociedade em torno de uma agenda de propostas realmente benéficas para o conjunto. Mas, como nenhum nem outro, nem Dilma, nem Lula, são sequer um milímetro de estadistas, né, de homem ou mulher de Estado, foram incapazes de fazer uma proposta dessa natureza. Surfaram na onda da popularidade com ainda mais medidas demagógicas, como com a relação à política de tarifagem da eletricidade da Dilma Rousseff, que jogou o país ainda mais pelo ralo. Enfim, aí que você vê essa questão, né? Os dois pesos da balança, os dois lados da balança, como você pode utilizar. Só por curiosidade. Ô Vera, só pra gente fechar essa história de Previdência, a gente já passou por isso, mas só para reforçar, a expectativa do governo 18-19. A se confirmar, você falou dos números aqui, só pra gente arrematar essa história. Nessa hora o peru já tem de estar marinando, né? Pra ficar bom pro dia 24 ali. Você já tem que estar com a cerveja gelando, as champanhas já tem que estar no congelador, porque senão vão ficar chocas, vai ficar ruim, os presentes tem que estar comprados. Eu acho muito difícil nessa última semana do ano, gente, você votar uma coisa dessa complexidade. Às vezes o orçamento fica pendente de votação, que é uma coisa mais protocolar, que todo ano você vota e já é um salve-se quem puder. Imagina votar a reforma da Previdência nessa semana em que já está todo mundo ali de volta em casa, se congraçando com a família. Eu acho um excesso de otimismo, mas posso morder a minha língua. Pensei que a Vera ia dizer que é uma temeridade, André. Ai, hoje é dia dos trocadilhos. Diga, André. Olha aqui, eu tô otimista, tá, com a reforma, e aproveitando a imagem natalina, a ceia colocada é aprovar ou sentar na farofa. O outro ponto é o seguinte, a gente vai chamar o intervalo agora, não, Carlos Aros? Dá pra seguir, vamos lá. Então é o seguinte, não, uma pergunta, porque o pessoal aqui na rede, no chat, está perguntando se o Marcelo Madureira, esse volume de papéis que ele tem na mão, se são contas a pagar. São contas a pagar, Maduro, aí? Também. São contas a pagar. É o IPTU já do ano que vem. É a matrícula da escola das crianças. É a lista do material escolar. É imposto. É como todo brasileiro, né? É o meu 13º de contas. Pô, Papai Noel passou para os deputados, mas aí no Rio não passou, não? Não rolou, Maduro. Aqui, pô, só aqui, o Papai Noel só vai passar em Benfica, onde o pessoal vai deixar a sua tornozeleira eletrônica na janela para ganhar presente. Aqui no Rio, o trenó foi baleado. Teve que recolher As renas estão recolhidas. As renas foram apreendidas. Tá bom.